Muito bem, abra a palavra de Deus no livro de Gênesis, capítulo 9, versículo 11. E assim que você achar, veja se ao teu lado tem alguém sem a palavra de Deus e mostre para essa pessoa onde que nós vamos ler. Já acharam? Gênesis é o primeiro livro da Bíblia, capítulo 9, versículo 11. Está escrito o seguinte: e eu convosco... Aqui é Deus falando, hein? Preste atenção. E eu, convosco, estabeleço o meu concerto, que não será mais destruída toda a carne pelas águas do dilúvio, e que não haverá mais dilúvio para destruir a terra. E disse Deus: este é o sinal do concerto que ponho entre mim e vós, e entre toda a alma vivente que está convosco por gerações eternas. O meu arco tenho posto na nuvem. Este será por sinal de concerto entre mim e a terra. E acontecerá que, quando eu trouxer nuvens sobre a terra, aparecerá o arco nas nuvens. Então me lembrarei do meu concerto que está entre mim e vós, e ainda toda a alma vivente de toda a carne, e as águas não se tornarão mais em dilúvio para destruir toda a carne. Amém, igreja? Amém. Deus está prometendo para Noé, e essa promessa está sendo feita aos descendentes de Noé, e Deus declarou que é uma promessa eterna, apesar de estar no Antigo Testamento, é uma promessa eterna, está valendo, é um concerto, é uma aliança, é um compromisso de Deus conosco, garantindo que nunca mais a terra será destruída por dilúvio. Não haverá mais dilúvio na terra. Portanto, tem algumas religiões anunciando o dilúvio aí, e estão fazendo isso porque não conhecem a palavra de Deus, estão por fora. Porque Deus não mente. Se eles afirmam que estão recebendo o recado de Deus, então o Deus deles é outro. Porque esse Deus aqui, ele lança a palavra e não volta atrás. A palavra dele, ele cumpre, ele vela para cumprir. Ele está garantindo, numa aliança eterna, que não vai mais haver dilúvio sobre a terra para destruir a terra ou qualquer criatura vivente. E Deus então explicou para Noé que ele coloca um sinal no céu, um arco nas nuvens. Nós sabemos hoje que é o arco-íris. Por isso eu quero ler agora o versículo 13. O meu arco tenho posto na nuvem. Este será por sinal do concerto entre mim e a terra. E acontecerá que, quando eu trouxer nuvens sobre a terra, aparecerá o arco nas nuvens. Toda vez que você ver um arco-íris, você se lembre de Deus. Deus dizendo: eu não vou destruir a terra com dilúvio nunca mais. Amém? E Deus está dizendo que aquele é o seu arco que ele está pondo nas nuvens. Então, eu vou ler agora outra vez o versículo 13 e o 14, e eu quero que você repita em seguida. Vamos lá. O meu arco tenho posto na nuvem. Este será por sinal do concerto entre mim e a terra. E acontecerá que, quando eu trouxer nuvens sobre a terra, aparecerá o arco nas nuvens. Quem aqui já viu um arco-íris? Achou bonito? Lindo, né? Deus fez um arco bonito para colocar nas nuvens assim. Quem é que não fica admirado de ver aquele colorido? Você sabe, eu nunca pensei em pregar sobre isso, sobre o arco de Deus. Mas essa noite eu recebi a mensagem inteira em sonho. Que coisa. Nunca pensei sobre o arco. E nunca pensei que tivesse um sentido tão profundo. Recebi a mensagem prontinha assim, sonho, acordei, fiquei meditando. Falei: que beleza, hein? Assim é moleza ser pregador. Assim tá bom. Então vou te passar isso agora. Mas se você acha que o arco de Deus é bonito, é lindo, é maravilhoso, que continua valendo, que é uma promessa eterna, então com alegria, aplauda o Senhor teu Deus. Isso, glorifica a Deus enquanto você aplaude. Isso, abre a tua boca e diga: glória a Deus. Isso, diga: glória, glória, glória a Deus.
Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós te glorificamos por essa aliança eterna que o Senhor fez com a terra, dizendo que nunca mais destruiria a carne vivente através do dilúvio. O teu arco está aí, é eterno. E eu te agradeço pela mensagem que o Senhor vai mandar agora para esta igreja. Fala com cada pessoa que está aqui neste templo. Fala com cada pessoa que vai ouvir. Ó Deus, dá graça ao pregador. Fala o Senhor através de nós agora. Toma o nosso lugar e que a tua palavra vá e produza o resultado para o qual está sendo mandada. Em nome de Jesus. Amém. Diga amém, Jesus. Muito bem, pode sentar. Eu te aconselho a tomar nota das coisas que você vai ouvir. Nós não vamos falar sobre o dilúvio, porque o dilúvio já aconteceu. Nós vamos falar sobre o arco de Deus. O arco que nós chamamos de arco-íris, porque é colorido. Mas eu tenho aqui na minha mão uma matéria que saiu num jornal sobre as provas do dilúvio. Disse que no dia 13 de setembro, cientistas norte-americanos anunciaram a descoberta de habitações humanas sob o Mar Negro, que foram identificadas como as primeiras provas de que realmente ocorreu o dilúvio nos tempos de Noé. A expedição liderada por Robert Ballard, cujos submarinos robôs já resolveram muitos mistérios, inclusive o lugar onde está o navio Titanic, constatou que existem povoados em áreas que só podem ter sido submersas por uma grande enchente que acredita ter acontecido há aproximadamente 7 mil anos. Coisa tremenda, hein? O mesmo cientista que tem aqueles navios robôs, aqueles submarinos robôs, o mesmo cientista que conseguiu localizar o navio Titanic no fundo do mar, ele descobriu, sob as águas do Mar Negro, povoados inteiros submersos. E com uma época que coincide com a vida de Noé. Então, esse cientista de muita credibilidade, um cientista norte-americano, liderando uma expedição, o Dr. Robert Ballard, ele acredita realmente que aquilo é uma prova de que o dilúvio aconteceu na Terra. Você acredita que um dia teve dilúvio na Terra? Sim ou não? Quem acredita, levante a mão. A prova de que teve dilúvio, nós acreditamos pela palavra de Deus que diz. É ou não é? A partir do momento que a Bíblia afirma que teve, eu acredito. Quem acredita? Amém. E a prova também é o arco de Deus nas nuvens, que mostra que Deus não vai mais destruir a humanidade com água. Com água não. Deus, ele cumpre isso. Então não se preocupe que de água afogado você não vai morrer. E o arco está lá como prova do compromisso eterno que Deus fez. O versículo que nós lemos aqui, o 12, diz assim: e disse Deus, este é o sinal do concerto que põe entre mim e vós e entre toda a alma vivente que está convosco por gerações eternas. Por que que isso é eterno? Por que que essa promessa é eterna? Porque Deus disse, eu coloco o meu arco. De onde que Deus tirou esse arco? Olha que coisa, ele está dizendo que o arco é dele. E que ele põe nas nuvens o seu próprio arco como sinal. Então nós vamos descobrir agora na palavra de Deus, que o Senhor lá na glória, permanentemente tem o arco sobre ele, associado à sua presença, o arco de Deus, lá no lugar altíssimo. Houve um profeta chamado Ezequiel, que ele teve visões extraordinárias da glória de Deus. E ele descreve o que ele viu. É uma visão fascinante. Quando você lê o livro de Ezequiel, capítulo 1, desde o início, você contempla ali a narração que Ezequiel faz a respeito da glória de Deus, como que ele viu Deus pela primeira vez, e é impressionante o que ele descreve. Mas eu quero destacar aqui, nessa leitura, no livro de Ezequiel, capítulo 1, a partir do versículo 26, que é o que nos interessa aqui.
Então, está escrito o seguinte, acompanhem comigo. E por cima do firmamento, que estava por cima da sua cabeça, havia uma semelhança do trono, como uma safira. Escreve aí em cima da palavra safira, azul. Escreve aí, azul. Uma semelhança de trono, como de uma safira. E sobre a semelhança do trono, havia como que a semelhança de um homem no alto sobre ele. E vi como a cor de âmbar. Você anote aí essa cor de âmbar, você coloque transparente. Como o aspecto do fogo pelo interior dele, desde a semelhança dos seus lombos e daí para cima, e desde a semelhança dos seus lombos e daí para baixo. Vi como a semelhança do fogo e um resplendor ao redor dele. Como o aspecto do arco que aparece na nuvem no dia de chuva. Assim era o aspecto do resplendor em redor. Este era o aspecto da semelhança da glória do Senhor. E vendo isso, caí sobre o meu rosto e ouvi a voz de quem falava. Amém? O profeta Ezequiel está descrevendo o que ele vê. Ele não conseguiu ver a figura de Deus. Mas ele viu ali, no meio daquela luz que resplandecia, ele viu a silhueta, a semelhança de um homem. E é semelhante ao homem, porque o homem foi criado à imagem e semelhança de Deus, então Deus também é semelhante ao homem. E ele diz que dos lombos para cima era muita luz, muito fogo. E também dos lombos para baixo. Ele conseguia ver uma pessoa, um homem, semelhante a um homem, que estava naquele trono. E ele fica impressionado e ele declara que ali sobre o trono havia o arco, semelhante ao arco. O arco do Senhor. Ele está vendo ali o arco-íris sobre o trono. Quando Deus disse para Noé, eis que coloco o meu arco na nuvem, é porque Deus no seu trono, ele tem esse arco. O arco realmente é de Deus. E nós vamos ver agora, numa visão mais detalhada a respeito de Deus e do seu trono, nós vamos ver o que o profeta João, já no Novo Testamento, relatou em Apocalipse a respeito de uma visão idêntica que ele teve. Aliás, a visão que Ezequiel descreve e a visão que João descreve é idêntica, mas num detalhe assim absurdo, os dois viram a mesma coisa. Agora João, olha como ele declara a visão do que ele viu. Vamos lá em Apocalipse capítulo 4, no versículo 2. E logo, fui arrebatado em espírito, e eis que um trono estava posto no céu, e um assentado sobre o trono. E o que estava sentado era na aparência semelhante à pedra de jaspe. Escreve aí em cima de pedra de jaspe, escreve claro como cristal. Escreve isso. Claro como cristal. E de sardônica, escreve aí vermelho sangue. E de sardônica, vermelho sangue. E o arco celeste estava ao redor do trono. O arco celeste estava ao redor do trono. E era semelhante à esmeralda. Escreve verde. Escreve verde. Então, quais são as cores que aparecem aqui? Nós temos uma cor transparente, claro como cristal. Nós temos o vermelho sangue, um vermelho vivo. E nós temos também um verde tipo esmeralda. Ali em Ezequiel, quando você contemplou a visão de Ezequiel, você viu que apareceu ali uma cor azul. Ele viu também uma cor azul. Muito bem. Então, quais são as três cores que aparecem basicamente no trono de Deus, junto com o arco?
O arco não tem só três cores. Mas quais são as três cores que nós vimos? Vermelho, verde e azul. Estas três cores, quem trabalha com artes gráficas sabe disso. É o red, vermelho, o green, que é verde, e o blue, que é azul. RGB. Todo mundo que trabalha com artes gráficas sabe que essas três cores dão todas as outras cores. Essas três cores originam todas as outras cores. Preste atenção. E a soma dessas três cores, se você misturar essas cores em partes iguais, surge o branco. É o claro como cristal. Aquela luz que Ezequiel viu, que João está vendo, e a visão que eles têm de Jesus é que ele resplandece mesmo. Então, essas três cores somadas na mesma proporção origina o branco, origina a luz. Quando Isaac Newton, aquele físico americano, ele foi reproduzir as cores do arco-íris em laboratório, ele queria estudar as cores. O que Isaac Newton estudou a respeito das cores é contemplado até hoje como ciência pura. Olha o que Isaac Newton fez. Ele pegou o raio solar, fez passar através de um prisma, um cristal transparente, e a luz passou. Você olha, você não vê a luz, certo? Aqui tem luz. Quando você está de dia, você não vê a luz. Sabe que tudo está iluminado pelo sol, mas você não vê a luz. Isaac Newton pegou a luz solar e atravessou pelo prisma, e essa luz, ela refratou, ela se dividiu, ela mudou de direção. Isaac Newton descobriu sete cores. Sete cores. Quando ele começou os estudos sobre a iluminação, sobre a luz, sobre a cor, ele descobriu que a luz é branca. Mas que quando passa pelo prisma, por aquele cristal claro, se divide em sete cores. Vermelho, laranja, amarelo, verde, azul e azul escuro ou violeta e o branco. Sete cores, que são justamente as sete cores do arco. Quando você vê o arco do Senhor, você vê exatamente sete cores. E olha só, tudo se origina daquelas três cores básicas. Então, as três cores luz, anote isso porque é importante, procura registrar isso. Eu sei que parece complicado, mas não é. E existem três cores que são da luz. É o vermelho, o verde e o azul. Amém? Essas três cores são cores luz. Quando uma pessoa trabalha com tinta, um pintor ou um artista que está preparando uma tela, ele trabalha com três cores básicas também. Só que não é cor luz, é cor pigmento, é cor material. O pintor, seja ele de parede ou seja o pintor artista, ele vai trabalhar com três cores, pigmento de três cores. Aí já são cores materiais, não são cores luz. Aí ele já trabalha com vermelho, com amarelo e com azul. Com essas três cores básicas, com o pigmento dessas três cores materiais, ele também forma todas as outras cores. Você está compreendendo isso? Existem três cores luz, que é o RGB, o red, o green e o blue, o vermelho, o verde e o azul. Três cores luz. E existem três cores pigmentos, que é o que nós trabalhamos aqui na Terra. A humanidade, quando vai fazer coisa colorida, trabalha com três cores de pigmento, que aí já não entra o verde, no lugar do verde entra o amarelo. Vai vendo a diferença? No lugar do verde entra o amarelo. Então você tem o vermelho, o amarelo e o azul. E um pintor com essas três cores, ele cria todas as outras cores na tela, ou seja, para pintar uma parede. Essas são as três cores de pigmento. Parece complicado. Mas você vai ver aonde nós vamos chegar. Essas três cores espirituais, essas três cores luz que aparecem aqui no trono de Deus e que nós vimos, que é o vermelho sangue, que é o azul e que é o verde. Essas três cores luz, juntas, formam o resplendor, o branco.
aquela luz forte, branca, que você não pode contemplar. Uma luz que, se você olhar diretamente, vai te ferir a vista, de tanto que ela resplandece. Essas três cores luz que estão no trono de Deus, cada uma delas tem um significado. Anote aí. A cor vermelho sangue é a cor de Jesus Cristo. Amém? Porque ele verteu o seu sangue por nós na cruz do Calvário. A cor verde é a cor do Espírito Santo, porque é ele que garante vida abundante, vida transbordante e te leva a pastos verdejantes. E a cor azul é o teu Pai que está nos céus. Quando você junta essas três cores luz, que é assim que a gente consegue perceber a presença de Deus, você tem uma só luz, uma só cor, que é a cor totalmente resplandecente branco, a cor branca. Então o que você tem aí? Você tem a Santíssima Trindade, que é pessoal, cada uma delas com uma missão, cada uma delas com uma função, e você tem a unidade da Trindade, quando as três juntas formam aquela totalmente branca resplandecente. Amém? Então o arco de Deus está nas nuvens. O arco de Deus está também no seu trono. Só que aqui na terra, nós não temos condição de trabalhar com as cores luz. Nós temos que trabalhar com a cor pigmento. E aí nós não podemos usar o verde. Nós não podemos usar o verde. O pintor, ele vai ter que trabalhar com o vermelho, ele vai ter que trabalhar com o amarelo e vai ter que trabalhar com o azul. Agora, o amarelo, quando entra nessa composição de cor, ele produz um resultado ruim. Não digo plasticamente, porque o amarelo é uma cor bonita também. Ele produz um resultado ruim no mundo espiritual. Por quê? Porque o amarelo tem um significado na Bíblia. Eu quero ler isso com você, aqui no livro de Apocalipse mesmo, no capítulo 6, no versículo 8. E olhei, e eis um cavalo amarelo, e o que estava sentado sobre ele tinha por nome morte, e o inferno o seguia. Quer dizer que o homem é também uma trindade, o ser humano é uma trindade, mas é uma trindade material. Nós temos um pigmento material, e o que entrou na composição da nossa trindade foi a cor amarela, e a cor amarela com a qual nós trabalhamos é a cor da morte. Por isso que a humanidade sofre a morte, e por isso que a humanidade é perseguida pelo inferno. Está aqui, ó. E olhei, e eis um cavalo amarelo, e o que estava sentado sobre ele tinha por nome morte, e o inferno seguia. Então toda pessoa simplesmente material, toda pessoa simplesmente carnal, ela está sofrendo as consequências da cor amarela, do pigmento amarelo, que é o símbolo da morte. E esta pessoa é perseguida pelo inferno. O ser humano, ele nunca vai conseguir eternidade. O arco de Deus é eterno, está lá. Mas é um arco de cor luz. Quando Deus fabrica aquelas sete cores ali no arco-íris que você contempla nas nuvens, ele faz aquilo com cor luz, com cor espiritual. Ele faz a refração, ele divide em sete cores. Agora, por que sete cores? Pastor João Ribe, por que sete cores? Então veja aí no capítulo 5, no versículo 6, que está escrito assim: e olhei, e eis que estava no meio do trono e dos quatro animais viventes e entre os anciãos um cordeiro, como havendo sido morto, e tinha sete pontas e sete olhos, que são os sete espíritos de Deus enviados a toda a terra. Então o significado das sete cores do arco-íris, que você vê nas nuvens do céu, representa Deus realmente, é uma lembrança de Deus, dos sete espíritos de Deus enviado à terra. Não que o arco-íris seja isso, e até pode ser, por que não? Mas é uma lembrança para o homem, é uma lembrança para a mulher, da presença de Deus na terra, de um concerto que Deus fez com a humanidade. Mas as sete cores estão ali. O arco-íris não tem oito, o arco-íris não tem seis, o arco-íris tem sete.
E no trono de Deus são sete cores também que estão sobre ele, e essas sete cores são geradas da Trindade. Você está acompanhando isso? Porque isso é mistério. Isso é coisa que Deus está te entregando para você trabalhar um pouquinho agora. Para você começar a pensar. No nosso caso, o que nos interessa todas essas informações? Para que, que tudo isso serve? Pelo seguinte. Nós já vimos que juntando todas as cores, dá o branco. O branco representa a unidade da Trindade, a presença de Deus, o Deus completo, o Deus trino, uma só pessoa, três em um, e um sendo três. Muito bem. Se todas as cores de Deus juntadas dá o branco, a santidade de Deus, que a gente não pode contemplar, aquele fulgor, de onde que vem a cor escura? A cor preta. O que que é a cor preta? A cor preta é a ausência de luz. Tudo que não tem luz é escuro. A cor preta é a ausência total de luz. Então, uma pessoa que não tem a presença de Deus e que está com a cor amarela agindo na sua vida, a cor da morte agindo na sua vida, esta pessoa ela vai se degenerar até que aquele brilho se apague e fica só a cor preta, as trevas, a escuridão total. Por isso que no inferno há escuridão total. Você vê Jesus dizendo assim: peguem o servo mau e negligente e lancem nas trevas exteriores. O que, que é as trevas exteriores? Ausência de luz. Ausência de quem então? Ausência de Deus. A pessoa que é lançada nas trevas exteriores, isto é, ela está separada da luz. Ela está separada de Deus. E uma pessoa que não tem Deus aqui nessa vida, a Bíblia diz que ela está em qual situação? Está em trevas. A pessoa que não tem Deus está em escuridão. A pessoa é como cega, ela pode até estar enxergando, mas ela está perdida na escuridão. Está vivendo em trevas, fazendo obras longe da luz. E Jesus disse: quem faz coisas erradas não vem para a luz, para que as suas obras não sejam manifestas. Mas todo aquele que é da luz, vem para a luz, a fim de que as suas obras sejam vistas. A pessoa que não anda na presença de Deus, ela vive na escuridão, ela vive nas trevas, ela vive realmente uma negritude total, porque ela faz coisas escondidas de Deus. Ela não vem para a luz, porque se ela vier para a luz, as suas obras são manifestas, e a pessoa é acusada, tudo que ela está fazendo aparece, porque a luz tem o poder de mostrar claramente todas as coisas. Jesus diz que quem é das trevas se esconde nas trevas, mas quem é da luz vem para a luz. Mesmo que a pessoa esteja em trevas, ela diz: não, eu preciso ir para a luz, porque na escuridão não tem proveito nenhum. Nas trevas eu não ganho nada, para que, que eu vou viver desse jeito se eu não posso enxergar um palmo adiante do meu nariz? A pessoa quer sair da escuridão, porque ela sabe que nas trevas não há salvação, nas trevas não há como ela encontrar o caminho. Como que uma pessoa, amados, como que uma pessoa nas trevas pode achar o caminho para o céu? Como que uma pessoa em escuridão pode achar o caminho que conduz à vida eterna? A pessoa está em trevas, a pessoa está em escuridão, e andando na escuridão ela vai caminhar até cair no abismo total, na escuridão total. Então Jesus, ele veio a este mundo, e estando aqui no mundo, ele declarou com todas as letras para ninguém ter dúvida. Ele encontrou um cego na beira do caminho e ele disse: enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. E ele fez ali uma oração e curou aquele cego, tirando da escuridão. Você que está em trevas, você que está em escuridão, você quer sair? Você quer vir para a luz? Então você tem que levantar a tua mão e receber a luz do mundo, que é Jesus Cristo. Receber o Filho de Deus como teu único e suficiente Salvador. Aquela semelhança de homem que Ezequiel viu e que João viu é Jesus Cristo. Veja comigo aqui em Apocalipse capítulo 1.
Veja a descrição que João está lá. De repente surge alguém e ele vira para olhar para esta pessoa que surgiu. Apocalipse 1, versículo 12. E virei-me para ver quem falava comigo. E virando-me, vi sete castiçais de ouro. E no meio dos sete castiçais, um semelhante. Ele sempre diz semelhante, por quê? Porque a luz que está brilhando ali não dá para ver o detalhe. Você já olhou direto para o sol? Quem já tentou olhar direto para o sol? Dá para ver o sol? Não, não dá, porque a luz dele é tão forte que você vê uma semelhança do que é o sol. Você não consegue ver o sol direito. Então João olhou e ele viu uma semelhança. Por quê? Por causa da luz, a luz branca que resplandecia. E no meio dos sete castiçais, um semelhante ao filho do homem, vestido até aos pés de uma veste comprida e cingido pelo peito com um cinto de ouro. E a sua cabeça e cabelos eram brancos como lã branca, como a neve. E os olhos como chama de fogo, e os seus pés semelhantes ao latão reluzente, como se tivesse sido refinado numa fornalha, e a sua voz como a voz de muitas águas, e ele tinha na sua destra sete estrelas, e da sua boca saiu uma aguda espada de dois fios, e o seu rosto era como o sol quando na sua força resplandece. E eu, quando vi, caí a seus pés como morto, e ele pôs sobre mim a sua destra, dizendo-me: não temas, eu sou o primeiro e o último, e o que vive, fui morto, mas eis aqui, estou vivo para todo sempre, amém, e tenho as chaves da morte e do inferno. Aleluia, vamos aplaudir a luz do mundo, vamos aplaudir aquele que pegou as chaves da morte e do inferno. O que que nós vimos lá em Apocalipse? A cor amarela era a cor da morte e do inferno, não era isso? Não foi isso que nós vimos? Um que estava sentado sobre o cavalo amarelo. Aquele lá, nós lemos isso em Apocalipse capítulo 6, versículo 8. Volta lá, Apocalipse 6, 8, volta lá. E olhei, e eis um cavalo amarelo, e o que estava sentado sobre ele tinha por nome morte, e o inferno seguia. Não foi isso? O que Jesus está declarando aqui, amados? Eu fui morto, mas eis aqui vivo para todo o sempre, amém. E tenho as chaves da morte e do inferno. Quem estava sentado em cima do cavalo amarelo? A morte. E quem acompanhava a morte? O inferno. O que aquele cavalo amarelo queria fazer? Alguém aqui consegue fugir de um cavalo? Quem corre mais, o homem ou o cavalo? Hein, igreja? Quem corre mais, o homem ou o cavalo? Mais alto, quem? Então o homem, se ele tentar sozinho fugir do cavalo amarelo, ele não consegue. Por quê? Porque ele vai ser alcançado pela morte e ele vai ser tragado pelo inferno. Mas o que foi que Jesus fez? Jesus derrubou o diabo de cima do cavalo amarelo, e ele tomou as chaves da morte e do inferno, e ele derrotou o teu inimigo. Jesus Cristo tem poder para te dar vida e vida eterna. O arco está aí para te lembrar isto. Quando toda a humanidade comparecer diante do juízo de Deus, você vai se lembrar dessa mensagem. Você vai falar: bem que naquela noite eu ouvi que tinha o arco do Senhor sobre o seu trono. Olha lá, agora estou vendo. Agora você imagina o arco da glória de Deus. É muito mais bonito que esse arco que a gente vê nas nuvens quando chove. Você vai contemplar esta maravilha. Todo olho verá. Mas você pode comparecer ali como uma criatura carnal que viveu com a sua vida degenerada com a cor amarela, ou você pode ser uma pessoa que comparece ali com a cor verde em você, a cor do Espírito Santo. O Pai que está no céu, a cor azul. O Pai, ele não pode chegar até você, sabia? Porque ele é santo, por isso que ele está no céu. Se o pecador se atrever a chegar perto de Deus, ele é consumido pela santidade de Deus. Porque a santidade de Deus devora o pecado, e o pecado está no pecador, então os dois são consumidos, o pecado e o pecador. Por isso que Deus fica lá no seu trono.
Mas Jesus Cristo, ele veio como homem, a cor vermelha, vermelho sangue, e ele verteu o seu sangue para poder colocar esta cor sobre a tua vida, te dar um banho de pigmento vermelho, mas um pigmento espiritual, uma cor espiritual, ele te cobre com seu sangue carmesim. E quando você é coberto pelo sangue carmesim de Jesus Cristo, aquela cor amarela, o amarelo da morte. Você já viu que uma pessoa quando vai morrer amarela? Já viu que todo doente quando vai morrer está pálido, pálido? E quando você vê um cadáver, que cor que ele está? Que cor que o cadáver está? Amarelo, né? Mas Jesus, ele cobre a pessoa com seu sangue carmesim. E ele tira aquele pigmento amarelo que é o pecado. Ele retira aquela cor degenerativa, aquele pigmento que foi juntando na tua vida, vai amarelando. Olha, a pessoa durante a vida vai juntando tanto pecado, que quando ela chega no fim da vida, ela já está tão amarela de pecado, que ela vai morrer, vai ficar amarelada. Mas Jesus, ele cobre a pessoa com seu sangue, ele dá aquele banho, daquela cor luz, o seu sangue que foi vertido na cruz, elimina o amarelo. Quando elimina o amarelo, precisa entrar uma terceira cor agora. Qual é a cor que tem que entrar? O verde. Que povo inteligente, parabéns. O verde, aí entra o verde. Quem é o verde? É o Espírito Santo de Deus. A partir daí você e Deus são uma só pessoa. Você está compreendendo? Porque você precisa do sangue de Jesus. Não é por acaso que o arco-íris tem 7 cores. Não é por acaso que as cores básicas que aparecem no trono de Deus é o vermelho, o verde, o azul, o red, o green, o blue, o RGB. O pessoal sabe, o pessoal da artes gráficas sabe o que eu estou falando. Essas três cores. Essas três cores dão origem a todas as outras. E somadas formam o resplandecente. Aquela luz branca, a luz, a luz. A luz é branca. A luz é branca. A luz de Deus. Deus, ele aparece em forma de luz. Só que Jesus é a luz do mundo. Mas Jesus sendo luz, Jesus sendo vermelho, preste atenção. Jesus fazendo parte da Trindade. Ele se fez homem. E ele assumiu o pigmento amarelo. Ele assumiu o amarelo. A morte e o inferno. Ele morreu. E ele foi até o inferno, pode ter certeza. Por que que Jesus conseguiu ir até o inferno? Porque ele, morrendo na cruz, assumiu os pecados de toda a humanidade. Quando Jesus morreu na cruz, ele não tinha nenhum pecado. Mas todos os nossos pecados foram lançados sobre ele. Então ele, que sempre foi santo, acabou morrendo como o maior pecador de todos os tempos. E com aquela carga de pecado, ele conseguiu entrar no inferno. Porque só vai para o inferno quem tem pecado, é ou não é? É. Quem não tem pecado não vai para o inferno. Jesus nunca poderia entrar no esconderijo de Satanás se ele não se fizesse pecador. Se ele não se enchesse dos nossos pecados. Por isso que o diabo caiu do cavalo. Porque ele, a hora que ele olhou, ele viu Jesus entrando lá dentro. O diabo ficou alucinado. Como que ele conseguiu entrar aqui? É porque ele assumiu todos os nossos pecados. Ele pegou toda a cor amarela. Toda a cor amarela. A morte e o inferno. Ele foi lá e tirou as chaves da morte e do inferno das mãos do diabo. Se você quer se tornar uma criatura espiritual, se você quer entrar um dia lá na glória, se você quer ser salvo, então você precisa de Jesus. Quando a gente fala para as pessoas, você tem que entregar a vida para Jesus, você não pense que isso é retórica não, ou que a gente está querendo que você mude de religião. É necessidade. Não adianta você aceitar outra pessoa. Vamos ver uma coisa. Vamos ver você acreditando que Maria é a tua intermediária. Por favor, não vou falar mal da Maria, preste atenção, eu amo a Maria. Eu pergunto para você, Maria foi para o céu ou foi para o inferno? Hã? Fala sem medo, pode falar. Lógico que foi para o céu. Lógico, está no paraíso, lógico.
Sem dúvida. Por que que Maria não foi para o inferno? Porque ela era salva, não é? Não é porque ela era salva? Então a Maria não pode ser tua intermediária. Ela não pode ser tua salvadora. Porque para ser tua intermediária, para rogar para você, para te salvar, ela teria que ter entrado no inferno e ter derrotado o diabo. Pedro foi para o céu ou foi para o inferno, igreja? Para o céu, lógico. Então Pedro não pode ser teu padroeiro, nem te ajudar na salvação. Porque para ser o teu salvador, ele teria que ter entrado no inferno e arrancado ali do diabo as chaves da morte e do inferno. E Pedro não foi para o inferno. E nenhum dos apóstolos, nenhum deles, então eles não podem ser o teu intermediário. A única pessoa que enfrentou a morte e o inferno, que foi lá nas profundezas do inferno e arrancou as chaves da morte e do inferno das mãos do diabo, foi Jesus Cristo. Então só Ele é que pode te livrar da morte e do inferno. Amém? É só Ele que tem as chaves da morte e do inferno. Ele tem poder para lançar a pessoa no inferno. Jesus disse o seguinte: não tenham medo daquele que mata o corpo, mas não pode fazer nada com a alma. Temei antes aquele que pode fazer perecer no inferno tanto o corpo como a alma. Por quê? Porque ele tem as chaves da morte e do inferno. O único jeito de você não ir para o inferno, o único jeito de você não morrer eternamente, não ficar na escuridão total, que é a ausência de luz, a ausência de Deus, é você recebendo a luz do mundo, que é Jesus Cristo. Você está entendendo por que você tem que receber Jesus como teu único salvador? Estão compreendendo isso? Não é questão de mudar de religião. Tem que falar: eu quero a luz do mundo, eu quero Jesus Cristo, meu único salvador. Porque Ele vai trancar o inferno para você. Ele vai trancar a morte para você. Ele vai te livrar da morte e do inferno. Então eu quero saber se você quer mudar de cor, ou se você quer continuar carregando esse amarelão na tua vida aí. Amarelando na frente do diabo. Amarelando na frente da morte. Amarelando na frente da feitiçaria. Tendo medo de tudo. Vivendo nas trevas. Eu quero saber se você quer mudar de ambiente. Se você quer sair da escuridão. E se você quer mudar de cor. Se você quer abandonar o amarelo e receber o verde. Quantas pessoas aqui nesta noite querem receber a luz do mundo, que é Jesus Cristo, como único e suficiente Salvador? Ergue a mão direita assim bem alto. Oh glória, ergue bem alta a tua mão. Aleluia. Vamos mudar de cor. Você vai tomar agora um banho com o sangue de Jesus e vai mudar de cor. Todo mundo que ergueu a mão, saia do seu lugar e venha aqui para frente agora, em nome de Jesus. Todos que ergueram as mãos, saiam dos seus lugares e venham rápido aqui na frente. Você vai mudar de cor agora. Vamos aplaudir o Senhor Jesus por cada vida que está chegando aqui. E são muitas vidas que vão mudar de cor. Vamos aplaudir mais o Senhor Jesus. Parabéns. Nunca mais você vai amarelar. Vem para cá. Agora você, que já era verdinho, por que que voltou a ser amarelo, hein? Por que que voltou pro amarelo? Olha quantas pessoas chegando, né? Que bom. Eu estou falando com você que é desviado, com você que é desviada. Você que está desviado ou desviada. Você vai querer a cor verde pura ou vai querer esse amarelo esverdeado aí? É porque o verde misturado com o amarelo vai dando aquele verde amarelado, sabe? E quanto mais amarelo entra, mais o verde vai amarelando. Fica verde limão, vai amarelando, depois fica aquele amarelo desbotado, aí escurece tudo. Você que está aqui na igreja, preste atenção. Em nome de Jesus, não deixe o amarelo progredir na tua vida, não. Não deixe. Porque o cavaleiro vem atrás. A morte e o inferno te perseguem. Você tem que se livrar do amarelo. Estou falando com você que está desviado e com você que não desviou da igreja, mas está deixando o amarelo entrar na tua vida. Está deixando o amarelo. Você está entendendo o que eu estou falando? Então, Deus está te chamando aqui na frente para
para através do sangue de Jesus tirar o amarelo da tua vida e colocar o verde vivo, o verde verdejante, o verde abundante do Espírito Santo. O verde que vai te conduzir para pastos verdejantes, para uma vida transbordante. Então você que sente que a tua vida está meia amarelada, sai do teu lugar e vem aqui para frente agora em nome de Jesus, porque nós vamos orar e você vai mudar de cor, em nome de Jesus. Você vai ter as três cores básicas de Deus na tua vida. Jesus vai tirar o amarelo da tua vida. Vem para cá, vem para cá. Vem para frente porque nós vamos orar. Quem está desviado, desviada. Quem não está muito firme, vem aqui para frente agora. Vem para cá, que nós vamos orar. Cada um de nós vai dobrar o joelho aqui na frente. Dobra o joelho aqui. Que interessante, até criança aqui na frente entregando a vida para Jesus. Quer dizer que a mensagem não foi complicada, né? Que até a criança entendeu. Então, nós vamos orar juntos agora. Coloque a mão direita sobre o teu coração. Ore assim comigo. Meu Deus e meu Pai, eu sei que o único que tem poder para tirar o pecado da minha vida, que está degenerando a minha alma, é o Senhor Jesus. Só Ele tem as chaves da morte e do inferno. Só Ele conseguiu vencer o cavaleiro que estava montado no cavalo amarelo. E agora, meu Deus, eu venho de joelhos pedir perdão e suplicar ao Senhor que derrame sobre mim a cor vermelha e carmesim do sangue de Jesus para me purificar de todo pecado, para me dar agora a luz completa, a luz verdadeira, a única luz do mundo, que é Jesus. Meu Pai querido, escreve o meu nome no livro da vida e faça agora essas três cores do teu trono, as três cores da Trindade resplandecer no meu semblante. Eu quero a Trindade morando dentro de mim. Pai querido, Espírito Santo e Senhor Jesus, vem agora resplandecer na minha vida e fazer de mim uma testemunha viva do teu poder para salvar. Pai Santo, perdoa todos os meus pecados e me confirme agora no livro da vida, através do sangue de Jesus, o meu único e suficiente Salvador. Assim seja.